Em uma cidade onde as luzes da noite pareciam sussurrar segredos proibidos, entre becos estreitos e ruas pavimentadas pelo eco de passos apressados, uma noite de rebeldia e beijos roubados se desenrolava sob o olhar indiferente das estrelas. Era um cenário onde os limites entre o certo e o errado se desfaziam ao som da música que escapava dos bares lotados, onde corações inquietos buscavam algo que nem sempre sabiam nomear. Entre eles estava Helena, uma jovem de espírito livre cujos olhos brilhavam com a promessa de aventuras não planejadas. Naquela noite, ela vestia a pele da audácia, caminhando pelas calçadas como se o mundo lhe pertencesse. Seus lábios traziam o traço de um sorriso que desafiava qualquer olhar curioso. Porém, o destino tecia seus próprios planos, e foi em um instante fugaz que seus olhos cruzaram com os de Dante, um estranho cuja presença exalava mistério e perigo na medida certa. Ele estava encostado contra o muro de tijolos envelhecidos de um prédio abandonado, cigarro entre os dedos. Olhar intenso que parecia enxergar além das máscaras que todos usavam. O encontro de olhares foi como um choque elétrico que percorreu ambos sem aviso. Helena hesitou por um momento, mas a curiosidade foi mais forte que a prudência. Aproximou-se com passos decididos, sem desviar o olhar. Dante arqueou uma sobrancelha, um meio sorriso brincando em seus lábios, e assim, sem palavras, uma dança invisível começou. Eles trocaram provocações disfarçadas em frases casuais, como dois jogadores testando os limites um do outro. A cidade ao redor parecia desaparecer, reduzida ao som dos corações que batiam em ritmo acelerado. A tensão entre eles era palpável, feita de desejos não ditos e promessas silenciosas. Então, sem aviso, Dante deu um passo à frente, e antes que Helena pudesse decidir se recuaria ou não, ele roubou-lhe um beijo. Os lábios se encontraram em um choque de sensações que fez o mundo girar por um instante. O beijo foi breve, mas deixou marcas invisíveis. Helena afastou-se com um olhar que misturava surpresa e desafio, mas seus lábios ainda traziam o gosto da ousadia daquele momento. Sem dizer uma palavra, ela se virou e começou a caminhar, mas não sem antes lançar um último olhar por sobre o ombro, um convite silencioso que Dante não hesitou em aceitar. Ele a seguiu pelas ruas iluminadas apenas pelas lâmpadas antigas, seus passos ecoando no silêncio da madrugada. Eles não sabiam para onde estavam indo, apenas sabiam que aquela noite não terminaria ali. Atravessaram a cidade como dois fugitivos de um mundo que não os compreendia, rindo, correndo, desafiando o tempo e as regras. Em um beco escondido entre prédios esquecidos, eles pararam, os rostos tão próximos que o ar parecia vibrar ao redor deles. Helena tocou o rosto de Dante com dedos leves, traçando o contorno de sua mandíbula como se quisesse memorizar cada detalhe. Ele segurou sua cintura com firmeza, os olhos nos dela como se tentasse decifrar os segredos que ela guardava. O segundo beijo não foi roubado, foi concedido, intenso e profundo, como se naquele instante o mundo inteiro dependesse daquele toque. O tempo deixou de existir, e sob o céu da cidade que nunca dormia, eles se perderam um no outro, sem pensar no amanhã, sem promessas ou garantias, apenas dois corações rebeldes vivendo o momento como se fosse o último. Quando a madrugada começou a ceder lugar ao primeiro brilho do amanhecer, Helena e Dante se afastaram, sem palavras, sem planos, apenas com o sabor daquela noite gravado em seus lábios. Talvez nunca mais se encontrassem, talvez seus caminhos se cruzassem novamente em outra noite de rebeldia e beijos roubados, mas uma coisa era certa, nenhum deles jamais esqueceria aquela noite em que o desejo falou mais alto que a razão.